razão por de gente se ter a broto na machuna me puso e depois no cumbriel estou capaz no papo de companhia que faz lindo lá anda tanto de trasifutis que dá para tudo e me temo na tina tina mazina sala bulbulim fala de não se vê se quer que não já lá já puxa que não já sim. Pronto, foi um momento de imenso ali no Canadá, por ficar. O que mais sabe, né, é que tanto a nós, vinhenses, somos canadianos, não calou para envolver, não é um momento sim de Guiné, que serve para os ilhas, e que agora, linha sim de Guiné, afinal, não pude sair das imagens que não me interessam. É possível, é possível. Mas o caminho mais curto agora, eu pensei em cultura. Eu pensei em arte. A mim não sirve como ali, por exemplo. Investi, que até investi ali. Mas tem isso que eu não falo, passa 5%. Ele fala, não porque é pouco. Imagina o que tem opinião. Mas isso é porque cedo, como é chamado, bom artista, porque tem talento. Infraestruturas tem, suporte tem, mas é que está fazendo com brincadeira porque é assim, né? E consequência, o verdadeiro motor do desenvolvimento, não é uma tese que alguém escreveu, afinal é arte, e cultura. Porque se o homem quer ter um estado de espírito que não permitir reagir e agir, como um ser social, para produzir, para orientar, para fazer. Quer dizer, é difícil de dar resultado. Não é? Mas um alguém que tem espírito sossegado, e conseguir e ler um livro, e ouve uma boa música, e ouve uma peça de teatro, está permanentemente a crescer intelectualmente. E quanto mais agora ainda cresce culturalmente e intelectualmente, mais apto ainda está para realizar. É como esses percebidos cedo. Li, se o cedo li, gosta de entender então para aquilo que não conhecia ali. Para o Júlio, o que é que não passa ali? Júlio é rua, está tudo fechado, porque a osso tem que prova de forma. Mas ao mesmo tempo, Júlio, o que é que não passa ali? Exposições, vendas de artesanato, espetáculos de rua. Mas, e que por acaso, agora, nós na Guiné, um dia escrevo um textozinho sobre isso. E preciso pensar numa coisa importante. Infraestruturar e industrializar a cultura. O possível é necessário. Ora, quando eu ver os Estados Unidos como potência, Spike Lee que fala, ele vai ver potência militar, potência cultural. Ele tem alguma coroa no mundo. Vou comer um produto, vou utilizar um produto cultural americano. Certo? Então, aquele grau de potência que a América tem e aceita fundamentalmente nessa indústria cultural, vive-se cinema, vive-se música, vive-se desporto. E mais do que certo. Cultura é associada à identidade. Hoje nós falamos de um mundo muito globalizado, onde é que tem integração de povo, diversidade de raça, estilo, cor e tudo. E música e que cura de sistema também, cá está fora. Não olha a osso Guiné-Bissau, gente que toca jovens que na Lanta toca diferentes estilos, outros americanizados, cada quem nesse estilo. E, mas ora que não vi novo um trabalho. Sumesse de essa lembrança que está fazendo volta a tempo. Ou seja, pode falar assim, na identidade, se é que não consigo definir. Sinto um gosto diferente, sinceramente. E música, não só como pude bajar, mas está fazendo refletivo viajar a tempo. Ernesto, preocupa que na identidade musical de Guiné, de uma maneira que não vai, como que eu acho, alguma. Porque, por que não entendi? Não tem esse. Nunca fala, claro, nós tudo não bem para vai. E não é pedir Deus para botar a para vai. Acreditar na tarra para a saúde, para a disposição com o olhão. Mas se um dia Ernesto Casta, Lili Casta, nunca preocupa que não é identidade. O que é que o tempo fala sobre isso? O problema é identidade, porque se nota
aquilo que é espinha dorsal do indivíduo, do grupo, da sociedade. Porque ora que alguém tem um estruturado, se elementos identitários, e o indivíduo frágil, o indivíduo desorientado, o indivíduo que até ataca a cabeça assim que anota, o indivíduo que até está destruído assim que se vê. Porque alienação cultural é o pior mal que o colonialismo, por exemplo, deixa na nossa sociedade. Né? Tem que vir com o que não tem orgulho de não cabeça, não tem orgulho de não língua, não tem vergonha de não vestir, não tem vergonha até de não vianda. Quer dizer, isso é gravíssimo. Esses elementos tudo que não tem que se tratar como aquilo que está fazendo não existir. Uma nota. E daí que a gente pensa como, na casa de música, soma qualquer outra arte, é uma linguagem universal. Mas para ter uma universalidade consistente, e tem que ter raiz, a raiz. E tem que ter um caule. Isso é uma planta. E tem a raiz e quir-se com o seu tronco e abre o ramo e lida com ventos de todo mundo. Assim tem que a arte livre ter esse papel. Né? A mim está a compreender. A nossa vida pecador, que ela está sustentando, está aguentando as influências, também de forma que ele não prepara a cabeça para aguentar influências do outro lado e possibilita com aquilo de maneira positiva. Não é que ele está fechado. A mim não falou, não disse o que é que eu pude falar, é exatamente isso. Como, do ponto de vista, estratégico, e um disco que tem só propostas, segundo eu entendi, da minha maneira, de que é que não pude facilitar com a música. Segundo nota compor cantigas que está lá, né? Não tem coisas que está aberto a outros instrumentos, sendo o violoncelo, o trompete, urdu, surdu e coisas assim. Tem coisas que entram, mas, no fundo, é característica que perde. Não vem ter outro que não capoeira nada de ninguém. Tem um cantiga de homenagem a tio Lúcio, e Tina, mas Tina limpo, e palmo, cabaz na água, fale, com mulheres de Bambarã, acompanhado. Então, talvez para sugerir a nova geração, a pensatina, uma maneira que é bonita, porque a mim até pensa, uma jazz e alma de americano, Tina, ele que é alma de inglês, fado para o português, tango para o argentino, samba para o brasileiro, Tina, aquele que é o global. E então, nem como isso fazer rap, como isso fazer country, como se fosse soul music, como se fosse rock. Tu provavas que elementos de estrutura de Tina tu fazia. Tu provavas que elementos de uma outra expressão musical tu fazia. Tu capir aquele raiz, tu guarda aquele tronco, tu abre agora. No mundo, dentro daquele final da papel, agora, entra na corrida só para aqui que na Tina. Pois é, o grupo faz música bonita, mas com um elemento cultural e que tem grande valor, e cana dura. Fernando Pessoa, poeta oportunista, fala que tem três níveis. Tem aquele de Jombay, tem aquele de Despertar, e tem arte de consciências. Então, como artista, não tem que fazer força para o bata subir. Senão, a unificação naquele debate um paliadinho. Então, tudo faz falta. Mas é bom sempre tentar melhorar a qualidade daquela, sem pressa, sem nada. Tem cantigas que estão na disco. Como escreveu em 1980 e tal. Em 80 e tal. Um dia saí de. Por tempo não estudava ainda. Saí de comboio de Paris para Lisboa. Peter Morgan, na venta, que se chama Nacau de Naca. Naca. Não está a luz, três dias, estava aqui, ele não está vira. Agora, quem não iria agora para coisa para fazer? Na pinda comboio, começando a refletir. Na país, na Zé,
depois não tenho atravessado ali. Quer dizer, diz-me que você falou assim, né? Até aquela hora ninguém ainda quer conseguir entender. Respeito e dívida que não tem naquela. Não. Nome de rua de Zé, e vim por 20 anos depois de morrer. Porém, galera. Isso é na literatura, entende? Se alguém vos sentir identificado com esse pensamento, tenta se faz força para que o pensamento continue tendo dinâmica, faz esse percurso. Né? O pensamento de Zé é atualidade. E essa foi uma forma de render minha colega e amiga, uma homenagem que a mim diga pessoalmente, como amigo, como compatriota, e por outro lado também, cadixa, dinâmica desse pensamento, sendo sufocado por gentes que nunca perceberam, ou gentes que ouçam aquele tal pensamento. Mais ou menos essa. Então, você vai falar uma vez com a minha só uma ideia de que é para responder a questão como é identitário. Então, liga-me, obrigado, tenta conhecer alguns elementos esclarecedores de algum curso. Só isso. E a Bobo Bucursi, Zé, para quem diz, ainda fala de Zé Carlos Soares, Zé, gente soube falar, mas novos, geração nova, caninho, talvez tenha imaginado. E, infelizmente, manga gente começando a ouvir música, mas principalmente na diáspora, para mim, de rádio, bantava, que está tocado, e tio. E a Bobo Bucursi, não sou uma colega de trabalho, mas sou uma amiga. Como é que tem diferença o homem que a gente está com? Para quem que consegue receber, quem quiser, além de ouvir música, como é que tem definido? Quem quiser, Carlos? É difícil fazer ela assim em curtos termos. Mas eu vou olhar para um homem de uma dimensão muito grande. O que passa com Zé? Passa com quase tudo dito que tem genialidade, isso não é literário. Ora que o misto muda, o cedo criativo. Nunca o catastrofe bem que do época. Particularmente, poder. O poder, normalmente, é uma questão de competência, é uma questão de capacidade criativa, e questões conjunturais, contextuais, que até pode transformar ali na dirigente, não sei o quê. E como ainda também tem interesse, aí outros têm de comporta, essa é a resposta pior. O caso de Zé Carlos não é assim, não é? Ele aqui personalidades que entende-se como se a época tem problemas sérios que pode vir ser mais grave diante, né? Mas responsáveis por aqueles problemas é ter poder, mas que foi que a meia deles, e põe problema, e contesta, e sugere, e reage. E difícil, estava de bem com essa época, eu não entendo. E então, pronto, e depois não convém ter sorte e faz 27 anos apenas, né? O que é uma criança ainda, um jovem ainda, nosso de mesma idade, e então não perde aquele potencial humano, potencial artístico, tudo, eu não entendo. O importante é que Zé é homem, Zé é obra. Isso, nós que teve sorte de conviver com ele, de partilhar com ele, não intercambiar manga, aliás, não discutir manga, coisas. Outros podem, na longa comunidade, não combinam de maneira nenhuma, deixar de fazer o que ele merece ter tratado. Suma herói nacional, fica por ser de outra maneira. E então, naquele base, é bom, eu tento sugerir. Dentes começam a tratar aqueles que estruturam a guineidade. Esse Zé Carlos, o Subaru Vale na área de literatura, o Tênis Vasco Cavalo, na Universidade de Gênesis, o Vale Aliante, o Lino Brilha Conde Vai, se usa de que lá o Tênis, coisa lá fora em Bitna que canta na Tempo Luta, o Tênis Barba Sambu, o Pulo Foco, nunca se está vivendo ou não. Paulo Santin, o Tene Dominique, o Tene, sei lá,
manga de figuras.